Só umas empinadinhas, uma corrida. Ó. Ó só o grau. Agora vamos no peixe rasgado. Aí, ó. Analisando minha conta, não para de render dinheiro pra formar ousada. Ela se atira igual com já vai direto no blog, ó. Peixinho. E aí, galera, gostaram do vídeo? Dê like aí, se inscreva no canal. Não esqueça de compartilhar nas redes sociais com os amigos. E valeu, falou e...